O Senhor continue a transbordar em nossa vida, amém? Eu quero convidá-los para que juntos abramos a Bíblia lá no Salmo 119. Nós estamos em conferência missionária e eu me alegro em Deus. Soube que de manhã Deus usou muito aqui o reverendo Petronílio Duarte, que a gente chama de Pastor Bill. Bill foi missionário lá no Piauí, ele deve ter dado testemunho dele para vocês. E viaja sempre para o Nordeste levando comida, roupa, Bíblia e um montão de coisas. Ele mandou um zap aqui agradecendo o carinho da igreja com ele. Né? Ele é muito querido. Também pregou a nossa missionária Nancy, que é mestre em missiologia da missão Amide e é uma das coordenadoras de missão da igreja congregacional. Tá fazendo doutorado em ministério lá em São Paulo. De manhã eu preguei na igreja presbiteriana de Brasília, irmãos. Qual não foi a minha alegria em depois de ver aquela igreja tão abençoada da nossa cidade e depois de ter passado a ser uma igreja que foi um instrumento para plantar Direto e indiretamente, nos últimos anos, quatro igrejas, né? Saiu de lá a Semear, a igreja vinho novo, saiu de lá a igreja que está lá no Lago Sul do pastor Walter. E saiu a do Mateus que é filha e neta de lá. E a igreja continua cheia. Tinha mais de 500 pessoas no culto da manhã. Me alegrei imensamente estar ali. Mas é sempre bom voltar a casa. E eu quero convidá-los. Nesse momento, pregando nessa conferência, abri comigo a sua Bíblia no Salmo 119. Eu vou ler com vocês um versículo só. Ontem estiveram mais de 100 irmãos da igreja lá no encontro do nosso sino, do presbitério. Nós tivemos mais de 500 pessoas ali, o encontro da família reformada. Foi uma alegria poder compartilhar a palavra com os irmãos ali também naquele momento. E eu preguei um sermão mais extenso hoje, porque nós temos outro culto. E já falei muito, esse fim de semana eu vou falar um pouco menos para vocês. Coloque-se de pé. Nós vamos ler o versículo de número 119, salvo o versículo 156. Está aqui o pastor José Omar, lá do Presbitério Unido de São Paulo, irmãos. Depois ele vai orar por nós no final. Ele é o secretário executivo do Presbitério e do Sínodo. Ele já foi administrador da Igreja Unida, onde eu vou pastorear. Eu brinquei com ele. Ele veio aqui para ver se eu passo na prova, é? para ver se eu sou recebido lá. Mas estou brincando, José Omar, um amigo querido. Nós viajamos juntos para a Coreia, né pastor? E se nós não tivéssemos na conferência missionária, o púlpito era dele hoje. Se não tivesse essa combinação, mas ele vai orar por nós no final do culto. Uma honra recebê-lo aqui. Salmo 119, versículo 156. Eu lerei uma vez, a igreja lerá outra vez. Eu me lembro de ter pregado nesse texto nos Estados Unidos em 2013. Salmo 119, 156. Muita senhor são as tuas misericórdias. Vivifica-me segundo os teus juízos. Vocês. Muita, Senhor, são as tuas misericórdias. -me segundo os teus juízos. Todos juntos, vamos lá? Muita, Senhor, são as tuas misericórdias. Vivifica-me segundo os teus juízos. Pai, nós nos humilhamos diante do Senhor uma vez mais. Queremos dar-te glória, ó oh Deus, e louvor. Toda honra, toda glória, todo louvor, toda adoração sejam dados somente ao nome de Jesus. Pai do céu, nessa hora nós queremos pedir que nos perdoe dos pecados e nos restaures a vida. Senhor, enquanto orava para pregar nessa conferência, Deus, o Senhor trouxe esse versículo ao meu coração. Geralmente nós expomos textos maiores todos os domingos aqui. Mas hoje eu quero te pedir que ainda que seja num versículo só, a tua palavra é poderosa, Deus, para quebrar o coração mais duro que existe. A tua palavra é poderosa para ressuscitar mortos. A tua palavra é poderosa para restaurar a nossa vida. Pai, em nome de Cristo Jesus, fala o nosso coração. Obrigado por essa conferência missionária, pela vida de graça que tem trabalhado com todo afinco, com cada irmão que tem trabalhado nesse fim de semana, nós te damos glória, Senhor. Ó oh Deus, nessa hora pedimos que a tua palavra nos mova e que o Senhor traga, Deus, um despertamento missionário. Eu te agradeço, Deus, pelas coisas que o Senhor tem feito na vida desta igreja. Por irmãos que têm se despertado do Senhor, daqui para servir ao Senhor além. Por todos os missionários que a igreja tem ao redor do mundo e também no Brasil. Abençoa cada um deles e que essa igreja continue a viver tempos de refrigério, tempos de avivamento, para que daqui, ó oh Deus, se desperte muita gente para missões. Tudo nós te pedimos, Deus, em nome do Senhor Jesus. Amém. Podemos sentar, queridos irmãos e irmãs. Quem estiver entrando, pode sentar, meu irmão. A gente espera para dar lugar para todo mundo ficar à vontade. Queridos irmãos e irmãs, sempre na história da igreja, em que houve um grande despertamento missionário. Sem sombra de dúvida, em todas as ocasiões, esses despertamentos missionários foram associados a avivamentos. Em todas as circunstâncias, amados irmãos, em todas as circunstâncias em que houve despertamento missionário, houve avivamento. Se nós queremos missões, irmãos, nós precisamos de avivamento. Foi assim, queridos irmãos e irmãs, no Pentecostes. Quando o Espírito Santo cai sobre a igreja, ele manda, o Senhor Jesus manda os discípulos irem a Jerusalém, toda a Judeia, Samaria até os confins da terra. E tudo o que acontece no livro de Atos nos mostra a igreja chegando de Jerusalém até Roma. Foi assim, irmãos, na época da reforma, aquele grande avivamento que mudou a história da igreja. Pessoas, amados irmãos, fugiam da Inglaterra, da França, iam a Genebra escutar Calvino, depois voltavam para seus países para pregar o Evangelho aqui, ali e além. Missões aconteceram nos dias da reforma. Depois, amados irmãos, mais de 150 anos depois da reforma, com os morávios na região da Boêmia, amados irmãos, com, no, no seu acampamento chamado, chamado Kernhut, sob a liderança de Nicolás Zinzendorf, aquele povo começou uma reunião de oração que durou 100 anos. E, amados irmãos, daquela reunião de oração, Deus moveu aquele vilarejo e saíram missionários dali, amados irmãos, para pregar o Evangelho no mundo inteiro. Alguns se venderam como escravos. E o último deles, só com um par de sandálias, foi pregar o Evangelho na região nórdica do mundo, alcançando os esquimós. Para o Senhor Jesus. Nos Estados Unidos da América, amados irmãos, do século XIX aconteceu o segundo grande avivamento, onde Deus usou o pregador calvinista Hazael Nettleton, usou Charles Finney, que não era calvinista, e usou também Dwight Lehman Moody. E naquela época de despertamento, irmãos, Deus converte Simon no ano de 1856. No ano 1855, ele entra no seminário. Em 1856, em 1859, ele chega no Brasil, amados irmãos. E a igreja presbiteriana dos Estados Unidos da América mandou gente para Coreia, para Colômbia, para o Chile, para diversos lugares do mundo. Então, irmãos, nós precisamos aprender que se nós queremos despertamento missionário, nós precisamos orar a Deus por avivamento. E nesse salmo precioso, que é o salmo da palavra de Deus, onde 11 vezes o salmista nos motiva a orar por avivamento. Nesse versículo, amados irmãos, nós que queremos missões, nós vamos orar por avivamento. Nesse versículo precioso, o Senhor nos mostra aqui algumas causas determinantes do avivamento. Quais são as causas determinantes do avivamento? É claro que o avivamento é a obra soberana de Deus, mas se nós queremos missões, temos que orar por avivamento. E ao olhar para o texto, nós aprendemos então as causas determinantes do avivamento. A primeira delas, irmãos, que o texto nos revela é a misericórdia. A primeira causa determinante do avivamento é misericórdia. Eu vou perguntar, vocês vão responder. Igreja cheia de vida, qual a primeira causa determinante do avivamento? Misericórdia, misericórdia de nós, Senhor. Olha o versículo, nós vamos ler, vamos lá? Até a palavra misericórdia. Se eu vou ler uma vez, você vai ler a segunda vez. Muita, Senhor. São as tuas misericórdias. Vocês, irmãos. O, Deus, Senhor, são as tuas misericórdias. o Salmista nos diz que a misericórdia do Senhor é grande, é imensa, que elas são muitas, elas se manifesta de diferentes maneiras. E é assim, irmãos, quando Deus destrói Jerusalém. E Jeremias lamenta em um livro inteiro, mas no meio do livro, ele vê, amados irmãos, uma luz de esperança e diz lá em 3,22: As misericórdias do Senhor são a causa de não sermos consumidos, porque Suas misericórdias não têm fim, renovam-se cada manhã. Amados irmãos, avivamento só acontece por causa da misericórdia de Deus. Lembre-se que misericórdia é o atributo de Deus por meio do qual Ele não nos dá aquilo que merecemos. Nós merecíamos a Sua ira. Nós merecíamos a condenação eterna. Mas Ele coloca o coração na nossa miséria e tem compaixão de nós, e não nos dá o que merecemos, não nos dá o inferno, não nos dá a sua ira. John ainda repetiu no sermão a ilustração que Deus sempre me dá, que eu gosto de pensar nessa, nesse aspecto essa semana, de Deus como um grande guerreiro, vindo com a sua lança pronto para nos destruir. Mas a misericórdia de Deus, chamada Jesus, entra no meio e dá a sua vida na cruz e paga os nossos pecados. O Salmo 136 diz: "Rendei graças ao Senhor, porque ele é bom. Porque a sua misericórdia dura para sempre. Rendei graças aos deuses dos deuses, porque ele é bom. Porque a sua misericórdia dura para sempre. Rendei graças ao Senhor dos senhores, porque ele é bom. A sua misericórdia dura para sempre." Uma causa amado irmão do avivamento, amado irmão, é a misericórdia de Deus. Não é porque você é bom, não é porque você é bonito, é porque Deus tem misericórdia de nós e resolve resplandecer o seu rosto que nós podemos experimentar reavivamento e restauração espiritual na igreja do Senhor Jesus. Amados irmãos, um homem que é convertido e experimenta reavivamento com a misericórdia de Deus é o cego de Jericó. Você se lembra do Senhor entrando em Jerusalém? Entrando em Jericó, indo a Jerusalém para morrer por nós. E aquele homem sabe que passa ali, o Nazareno, o povo acha que Jesus é um profeta humano. Mas ele começa a gritar: Jesus, filho de Davi, reconhecendo Cristo como o rei prometido no Antigo Testamento, filho de Deus, tem misericórdia de mim. Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. A multidão disse, cale cego, ele jamais te ouvirá. Mas ele grita mais ainda, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Ele sabe que Jesus é a própria misericórdia em pessoa, e o Senhor manda chamá-lo e pergunta a ele: "Que queres que eu te faça?" Jesus sabia. Ele disse: "Senhor, quero voltar a enxergar." E o Senhor diz: "Recupera a tua vista, a tua fé, te salvou." Amados irmãos, nós só cremos e somos salvos e restaurados por causa da misericórdia de Deus. Então, se você conhece, amado irmão, Deus como Deus que dá avivamento, você tem que orar por avivamento, porque Deus é misericordioso. Foi isso que Abacuque fez, irmãos, quando ele vê os caldeus vindo destruir o povo dele. Ele reclamou com Deus dos pecados do povo dele. Havia injustiça, havia, amados irmãos, injúria, havia extorsão, havia adultério. Ele gemeu diante de Deus: Senhor, até quando o senhor vai permitir teu povo viver desse jeito? Deus diz a ele: Não se preocupe, eu vou mandar os caldeus para disciplinar esse povo. Ele diz: Senhor, os caldeus são piores do que nós. E aí então, amados irmãos, ele vai orar a Deus no capítulo 3, versículo 2, e diz, tenho ouvido ao Senhor as tuas declarações e me sinto alarmado. Ele tremeu diante da palavra de Deus. Aviva a tua obra, ó Senhor, no decorrer dos anos, e no decurso dos anos faz a conhecida, ou seja, no meio da minha história, Deus, no tempo em que nós vivemos, abre os céus e desce, como Isaías orou. E aí ele termina dizendo, na tua ira, lembra-te da misericórdia. Só pode orar por avivamento. Aquele que sabe que o Deus que é eterno, infinito, imutável em seu ser, sabedoria, justiça, poder, santidade e verdade, é o Deus de amor que deu o seu único filho na cruz do Calvário para apagar os nossos pecados. Se você conhece o Deus que te ama e o tamanho da salvação que você recebeu em Cristo Jesus, você vai orar por um reavivamento na sua vida. E se você, querido visitante, está conosco aqui e quer ter o perdão de Deus, quer ser salvo por Deus, quer ser reconciliado por Deus, eu quero lhe dizer que nunca ninguém te amou como Jesus. Creia que Ele é o Filho de Deus, creia que Ele morreu na cruz no seu lugar, creia que Ele pagou o preço dos seus pecados na cruz e ressuscitou. E se você se arrepender e crer que Ele é a própria misericórdia em pessoa e dizer, Senhor, eu me arrependo, eu creio em Ti e eu entrego meu coração ao Senhor. Pela graça de Deus, irmão, você vai ser salvo. A Bíblia diz que todo aquele que invocar o nome de Jesus será salvo. Nós podemos orar por avivamento, porque a nossa conversão foi um avivamento pessoal. E o avivamento existe, porque Deus é um Deus de grande misericórdia. Louvado seja o nome do Senhor. Uma das causas, amado irmão, do avivamento é a misericórdia. Vamos orar por um reavivamento, meu irmão? Você está precisando de um reavivamento na sua vida com Deus? Deus é misericordioso, se você pedir, Ele pode te dar. Ele disse: pedir, dar se vos dá, buscar e achareis, bater e abrir, se vos dá. Peço intervenção de Deus na sua vida. Está precisando, irmão, um renovo no seu casamento, um reavivamento na sua vida? Ora o Senhor. Diga, Senhor, desce lá em casa. Restaura meu relacionamento com essa mulher em nome de Jesus. Oh minha querida irmã, está precisando ver seus filhos aos pés da cruz? Quer vê-los mais consagrados? Separe tempo para orar, para jejuar e dizer: Senhor, tem misericórdia de nós. Dá-nos avivamento. Deus é misericordioso. Ele ouve as nossas orações. A primeira causa do avivamento qual é, irmãos? Que Deus tenha misericórdia da sua vida em nome de Jesus. Amém? Mas ao olhar para o texto da palavra, nós aprendemos uma outra causa. Do avivamento. E o nosso texto diz aqui, amados irmãos, se queremos missões, temos que orar por avivamento. Segunda causa, amado irmão, determinante do avivamento é a oração. Primeira causa determinante do avivamento é a misericórdia. Segunda causa determinante do avivamento é a oração. Igreja cheia de vida, qual a segunda causa determinante do avivamento? Oração. oração. Vamos ler o versículo? Versículo de número 156. Nós vamos ler até vivifica-me. Vamos lá? Eu vou ler uma vez, você lê outra vez, para memorizar. Muitas, Senhor, são as tuas misericórdias. Vivifica-me, vocês, irmãos. Muitas, Senhor, são as tuas misericórdias. Vivifica-me. Muitas, Senhor, são as tuas misericórdias. Vivifica-me. Sabe por quê o Deus salmista ora por reavivamento? Porque ele conhece que Deus é misericordioso. A ideia dessa palavra, vivifica-me no hebraico, significa literalmente ressuscita-me, dá-me nova vida, restaura-me. Se você está abatido, desanimado, frio, você precisa orar por reavivamento espiritual. Mas se você quer ver a sua família aos pés da cruz, você precisa orar por reavivamento espiritual. Se você quer ver a igreja de Cristo Jesus mais pujante, você tem que orar por um reavivamento espiritual. Se você vê, quer ver a cara desse país mudando, com Deus trazendo os seus eleitos às nossas igrejas, nós precisamos, amados irmãos, orar por um reavivamento espiritual. Uma causa determinante do avivamento que nos levará às missões é. A oração, amados amigos e irmãos. Se nós orarmos, amados irmãos, Cristo será exaltado em nossa vida e nos usará para a glória e honra do nome dele e revelará a sua glória e atrairá a si os seus eleitos quando nós nos prostrarmos na presença do Senhor. A segunda causa determinante do avivamento é a oração. Você ora, meu irmão. Como é que está a sua vida de oração? O Salmo 126, meus irmãos, que eu amo demais que conta como Deus libertou o povo e depois ora por reavivamento que ele diz vamos repetir comigo quem sabe quando o Senhor restaurou a sorte de Sião ficamos como quem sonha então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de júbilo então entre as nações se dizia grandes coisas o Senhor tem feito por eles com efeito grandes coisas fez o Senhor por nós por isso estamos alegres restaura no Senhor Restaura a nossa sorte como as torrentes do negueb. Os que com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão. Quem sai andando e chorando enquanto semeia, voltará com júbilo, trazendo os seus feixes. O salmista recorda a grandeza do que Deus fez, e espera a intervenção de Deus no futuro, e por causa disso, no presente, ele diz: Restaura, Senhor, a nossa sorte, como as torrentes do negue. Lembrando-nos das avalanches de água que nos dias de chuva caem sobre o desértico, deserto do Negev nas montanhas e vem formando aquele rio caudaloso que varre o que está pela frente no deserto, transformando o lugar de morte em lugar de vida, transformando o lugar de restauração em restauração, transformando o vale da destruição no vale da renovação. Mas isso acontece em resposta à oração. Uma causa determinante do avivamento é a oração. Como é que está a sua vida de oração, meu irmão? Quanto tempo você tem com o Senhor todos os dias? Você fala com o Senhor, você ora a Ele todos os dias. Jéssica estava lá na igreja de Brasília conosco hoje de manhã. E eu falava ali sobre muitas pessoas que muitas vezes dizem: Ah, eu trago meu filho para a igreja, e depois ele se desviou. Mas você orou com seu filho dentro de casa? Você ensinou seu filho a buscar a Deus dentro de casa? Você faz culto doméstico na sua casa? Você busca a presença de Deus no seu lar? Irmãos, hoje eu dei ali uma palestra sobre os puritanos e a confissão de fé do Westminster. E nós trabalhamos a formação da confissão de fé e as grandes ênfases da teologia puritana. E a grande ênfase da teologia puritana era a pregação da palavra sobre todas as coisas, expositiva e sequencial, amados irmãos, para restaurar a vida da igreja. Mas, consequentemente, os puritanos queriam um culto puro, uma vida pura, um governo da igreja pura e uma sociedade transformada. Mas o lugar que eles executavam, amados irmãos, para essa grande transformação era o lar. Um autor, amados irmãos, um historiador inglês, Richard Grenan, disse que, amados irmãos, os puritanos foram os formadores da família moderna. Eles sentavam em casa todos os dias com seus filhos e irmãos, e ensinavam a palavra e oravam com eles. E amados irmãos, a piedade se espalhou naqueles dias, porque aqueles homens ensinaram suas famílias a orar. Você tem orado com a sua esposa dentro de casa? Você tem orado com sua esposa todos os dias? Você conhece Deus portas adentro na sua casa? Você tem um relacionamento vivo e pessoal com o Senhor? Irmãos, nós precisamos ser homens e mulheres mais cheios do Espírito Santo. nosso grande missionário Simon Tom, Pai da igreja presbiteriana no Brasil, que em oito anos organizou a primeira igreja, o primeiro seminário, o primeiro presbitério, ordenou o primeiro pastor evangélico da América do Sul, casou-se, perdeu sua esposa e deu sua vida lá na cidade de São Paulo. No final do seu diário, não pedindo uma segunda bênção porque ele era reformado, mas pedindo um enchimento do Espírito Santo usando a linguagem daqueles dias, ele ora no final do seu diário dizendo o seguinte: Ah! Quem me dera um batismo de fogo, que me desse um coração totalmente de Cristo, que me purificasse das minhas escórias. Nós precisamos orar para sermos mais santos, para sermos mais cheios do Espírito Santo, para sermos mais parecidos com Jesus. O grande Charles Spurgeon, gracinha que disse amém aí, recebeu mil membros num ano só na igreja dele em Londres. E um repórter foi perguntar para ele, Pastor, como o Senhor batizou mil pessoas esse ano? Sabe o que ele disse? Meu povo, ora por mim. E ele dizia assim, irmãos, o dia em que vocês pararem de orar por mim, por favor me avisem, porque eu vou ter que parar de pregar. Porque no dia em que vocês pararem de orar por mim, eu não posso esperar bênção sobre a minha pregação. E um som de Deus sobre a minha vida. Você tem orado pelo seu pastor? Você tem orado pelos seus pastores? Você entra aqui com a expectativa de ouvir Deus falar um evangelho maravilhoso que vai mudar o seu coração e vai restaurar a sua vida e te animar para caminhar em fidelidade para com Deus? Ah, amado irmão, nós precisamos de oração, nós precisamos buscar a presença do Senhor. Lembremos a frase do reverendo Wilson que eu gosto de repetir: Muita oração, muito poder, pouco coração, pouco poder, nenhum oração, nenhum poder. Mas nós vamos inverter ela hoje para terminar com muito. Vamos lá? Vamos falar: Nenhuma oração, nenhum poder, pouco coração, pouco poder, Muita oração, muito poder. Que o Senhor te encha do poder do Espírito Santo. Amém, meu irmão. Que você saia daqui essa semana e invista tempo no seu relacionamento com Jesus que você dobre o seu joelho dentro de casa, que seus filhos aprendam a ter comunhão com Deus de joelhos com você, que essa igreja viva dias de refrigério e avivamento. Porque todas as bênçãos que Deus tem derramado aqui, irmãos, todos esses anos, têm sido como resposta de oração. Quando nós não tínhamos alvará e não tínhamos dinheiro para construir, a mulher nos proibiu o alvará e nós começamos aquelas semanas de oração de manhã. E como aquilo mudou a história da nossa construção e dessa igreja. Nós louvamos a Deus pelas grandes coisas que ele tem feito aqui. Busquemos a sua presença em oração, para que sejamos cheios do seu espírito e sejamos usados por ele. Se nós queremos avivamento e missões, está na hora de sairmos do marasmo, da frieza e sermos o um povo que tem uma séria vida de oração. Que Deus faça de ti um homem de oração. Amém, meu irmão. Amém. Que Deus faça de você uma mulher de oração. Fala o seu irmão e vai orar. Vai orar, hein? que Deus te abençoe. Vai orar, hein? que Deus faça de você um homem de oração, uma mulher de oração, em nome de Jesus. Toma vergonha e vai orar. Hein? Que Deus te abençoe, em nome de Jesus. Se queremos missões, temos que orar por avivamento. Se queremos missões, temos que orar por avivamento. Quais são, irmãos, as causas? Do avivamento, a misericórdia, a oração e a palavra. A misericórdia, a oração e a palavra. Eu vou ler o versículo uma vez e depois você o lerá inteiramente. Muitas, Senhor, são as tuas misericórdias, vivifica-me segundo os teus juízos. Você, irmão. Mais uma vez, vamos lá? Muitas, Senhor, são as tuas misericórdias, vivifica-me segundo os teus juízos. Não. Irmãos, a palavra juízo aqui, amado irmão, significa os preceitos e os julgamentos de Deus que conduzem a nossa vida nesse mundo. Esse salmo fala, amados irmãos, da supremacia da palavra de Deus. E ele vem dizer, amado irmão, que muitas são as misericórdias do Senhor, mas quando ele nos vivifica é segundo, é por meio dos seus juízos. O grande instrumento que Deus usa, irmão, para reavivar a igreja é a pregação fiel das Sagradas Escrituras. Romanos 10, 17 diz que a fé vem pela pregação. E a pregação pela palavra de Cristo. Se nós queremos ser um povo que experimenta reavivamento bíblico e sincero, irmãos, nós temos que voltar para a palavra. Ah, amados amigos e irmãos, ontem pregava lá no culto da reforma no presbitério e me lembrei daquele evento precioso que Calvino é expulso de Genebra do ano de 1537 por não aceitar que não convertidos não participem da ceia. E Farel, amados irmãos, por ser amigo dele, sai junto. Farel vai para Neuchatel e Calvino vai para Estrasburgo. Três anos depois, quando Calvino está muito bem, pastoreando uma igreja de 500 membros, feliz do pastorado, casado com a viúva de um antigo pastor, anabatista, em paz, o pessoal de Genebra começa a convidá-lo. E ele diz que não uma vez, diz que não, mas Farel escreve uma carta dizendo que ele tem que ir, Bussé diz que ele tem que ir, Viret diz que ele tem que ir, e ele então volta para Genebra, irmãos. E quando ele volta para Genebra, três anos depois ele abre a Bíblia e começa a pregar, amados irmãos, no versículo seguinte, ao qual ele tinha parado de pregar três anos antes. Isso nos mostra que o compromisso dos reformadores com só a Escritura não era uma mera teoria, mas esses homens acreditavam que Deus se revela na sua palavra. Há uma citação de Calvino que diz que o púlpito é o trono de Deus na Terra, lugar do qual ele governa a sua igreja. E esses homens acreditavam que quando nós abrimos a Bíblia e a pregamos com fidelidade e unção do Espírito Santo, o próprio Senhor Jesus é quem se levanta e está falando ao coração da igreja. É por isso que o salmista, quando pede avivamento, amado irmão, ele pede avivamento segundo os juízos de Deus. Irmãos, todas as vezes em que houve avivamento bíblico sério e reforma, houve uma grande exaltação da pregação da palavra de Deus. E é naquele dia em Vormes que Lutero, amados irmãos, não renega seus escritos, mas diante do imperador Carlos V e do núncio papal, ele diz, os concílios erraram, os padres erraram, os papas também. A escritura é a única que não falha. Eu não posso ir contra a minha consciência. Deus fala na sua palavra, que Deus me ajude, amém. Ali deu Lutero, sem saber ou sabendo, o golpe fatal, irmão pelo qual ficou estabelecido para a igreja de Cristo Jesus, que Deus fala conosco na sua palavra. Ele se revela a nós nas santas escrituras. E se nós queremos avivamento, nós temos que ler as escrituras, nós temos que estudar as escrituras, nós temos que viver as escrituras, nós temos que pregar as escrituras, nós temos que ser transformado por essas maravilhosas escrituras, irmãos. Louvado seja Deus por essa palavra bendita e maravilhosa. Enquanto você está ouvindo a pregação aqui, o Senhor está enchendo o seu coração de fé. A pregação da palavra traz reavivamento espiritual. E por isso, então, irmãos, nós lemos, nós estudamos, nós pregamos, nós ensinamos, nós guardamos no coração, amado, amigo, querido irmão, o livro de Deus. Ontem, lá no sermão do presbitério, quantos estavam lá? Levante a mão aí. Não, só uns pouquinhos, oh, os outros são 27 e meia. Só vocês vão ver essa história repetida. Eu contei a história, irmãos, de John Rogers. John Rogers foi um grande puritano. Quem contou essa história foi um dos maiores dos puritanos, Thomas Godwin. Era pastor em Londres. E eu li no livro do historiador Michael Reeves. Ele conta a história de John Rogers, irmãos, que estava pregando no interior da Inglaterra, confrontando a igreja porque muitas vezes não zelava pelas Sagradas Escrituras. E John Rogers era um grande pregador e um grande orador. E no meio do seu sermão, ele começou a representar o próprio Deus, como se o próprio Deus estivesse falando com o povo. E ele disse para o povo o seguinte: Eis que vos dei a minha Bíblia. O que tem desfeito com ela? Não a tem deslido? Não a tem desmemorizado? Não ensinastes a minha palavra aos vossos filhos? Eu não os tenho visto como cristãos compartilhar os ensinos da minha Bíblia. Muitas vezes vocês não têm honrado e não têm obedecido a minha palavra. Não têm dado testemunho nesse mundo e não têm levado a sério a minha escritura? Você a deixa guardada numa gaveta em sua casa? Ou aberta num salmo na sala, mas não estuda, e por isso ela não tem transformado a sua vida. Eis o que farei: tirarei de vós a minha Bíblia, não tereis mais a minha palavra, não a conhecereis e não tereis mais parte comigo. E pegou a Bíblia e saiu andando do jeito que eu fiz, irmãos. E aí, quando ele falou isso, o povo começou a ficar assustado. E o Espírito Santo tomando conta do coração da igreja, ele voltou e agora, no sermão, começou a representar o próprio povo. E ele dizia: Senhor, por favor. O povo dizendo a Deus: "Não retire de nós a tua palavra. Retira de nós as nossas colheitas, retira nossas fazendas, retira nossa casa, retira de nós, Senhor, até a nossa própria saúde, mas não retires de nós a tua palavra. Se retirares a tua palavra, como conheceremos o Salvador? Se retirares a tua palavra, como iremos para o céu?" Se retirares a tua palavra, creio de Deus comandaremos em teus caminhos. Não retire de nós, Senhor, a tua palavra. Nós renovamos o nosso compromisso contigo. Nós a leremos, oraremos sobre ela, ensinaremos a nossos filhos, pregaremos o evangelho, viveremos uma vida de testemunho. De repente, então, o pregador, irmãos. Volta a assumir a posição de Deus no seu sermão. Ele diz eis que vos provarei um pouco mais. Deixarei a minha palavra no meio de vós, para saber se vocês de fato a estudarão com todo afinco, para saber se vocês a viverão, para saber se decorarão os versículos com seus filhos, farão culto doméstico dentro de casa, darão testemunho como crentes da minha palavra, e terão uma vida distinta transformada pelas Escrituras. Se cumprides o prometido, minha palavra ficará para sempre no meio de vós não retirarei de vós a minha palavra Quando John Rogers terminou de pregar irmãos a igreja estava, Quebrantada, chorando em lágrimas por reconhecer que não tinha lido a Bíblia, que não tinha memorizado a Bíblia, que não tinha culto doméstico dentro de casa, que não levava a palavra de Deus a sério, que tratava a Bíblia como se fosse um livro qualquer, que tinha esquecido que esse livro é a própria revelação de Deus e que tinha deixado de amar esse livro, guardá-lo no coração e não era transformada. O povo chorou ininterruptamente, amados irmãos, durante uma hora. O Espírito Santo visitou a igreja com uma grande convicção e o próprio pregador, depois daquela Hora de oração e choro, voltou para a casa dele. E quando ele voltava a cavalo, amado irmão, ele foi tão tomado da presença de Deus que ele não conseguia cavalgar e desceu do cavalo e chorava, amados irmãos, durante 15 minutos ininterruptos, pedindo: Deus, me enche da tua palavra, não me negue a tua palavra, abençoa a minha vida. Para a nossa tristeza, irmãos, 300 anos depois, Deus tem tirado a palavra dele. O país dos puritanos. Irmão, o seu compromisso com a palavra vai abençoar a geração dos seus filhos, dos seus netos, a geração pela frente. Eu não gostaria de ouvir que daqui a 50 anos o Senhor começou a retirar a palavra das nossas igrejas. Se nós queremos fazer missões, se nós queremos avivamento, nós temos que ser um povo que leva a palavra de Deus a sério. Nós temos que ser um povo que lê as Escrituras, que memoriza os versículos bíblicos, que medita neles durante o dia. Que ensina aos filhos a palavra de Deus. Que prega o Evangelho aos não crentes, aos vizinhos, aos amigos. E que vive uma vida de testemunho. Meu irmão quer vencer o pecado? Guardo no coração a tua palavra para não pecar contra ti. Quer vencer a depressão? Salmo 119, 25. Minha alma está deprimida, batida até o pó. Vivifica-me segundo a tua Palavra, quer ser cheio de fé, a fé vem pela pregação da palavra de Cristo. Meu irmão, a Bíblia é quando lida, crida, pregada e praticada, transforma a sua vida. A Bíblia é quando lida, crida, pregada e praticada, transforma a sua vida. Vamos repetir essa frase? Vamos lá? A Bíblia é quando lida, crida, pregada e praticada, transforma a sua vida. Me ajuda a pregar para o seu irmão, fala para ele, vamos lá? A Bíblia é quando lida, crida, Pregada e praticada, transforme a sua vida. Valer a Bíblia, meu irmão. Valorize a Bíblia. Estude as Escrituras. Se nós, irmãos, lermos esse livro, nós seremos transformados por ele. Ainda hoje eu citei lá na Igreja de Brasília também o pastor Felipe Jacó Henrique. Pastor Felipe Jacó Henrique, irmãos, ensinou seus meninos a fazer a devocional, lá nos idos de 1700 e pouco. E eles liam a Bíblia, fazer devocional, cada um, e ele falou assim: oh, negócio é o negócio seguinte, de manhã. Depois do café da manhã, cada um de vocês, antes de sair para a escola, vai decorar um versículo do Salmo 119. E eles, então, irmãos, decoraram cada dia, de maneira que vocês vão decorar o Salmo 119 inteiro, duas vezes no ano. Tomem isso como princípio e façam isso a vida inteira. E ele ensinou para os meninos deles. Eles começaram pequenos, entraram na adolescência, 20, um filho dele virou pastor. E o filho dele virou pastor e começou a pregar a Bíblia. Sabe o que aconteceu? Ele pregou a Bíblia inteira. Escreveu um comentário da Bíblia inteira. E o nome dele é Mateus Henrique. Não é o seu não, viu, Hã? Quem sabe o seu possa fazer isso, não é Matheus? O nome dele é Matthew Harry. E hoje, quando eu vou pregar, pastor José Omar vai pregar, a gente dá uma lida no comentário dele. Sabe por quê? Porque o pai dele ensinou quando menino a guardar no coração a palavra de Deus. O que você está ensinando para o seu filho, meu irmão? E você ensinar para o seu filho hoje, vai fazer toda a diferença na vida dele. Nós precisamos ser o povo do livro. Nós temos que amar o livro. Ai, irmãos, a palavra de Deus é que traz avivamento. Ela é que restaura a nossa vida. Ela é que transforma o nosso coração. Você quer um avivamento para você, meu irmão? Amém? Clame a Deus pela misericórdia. Creia que só Jesus é o único mediador entre Deus e os homens. Creia que é só pela graça dEle. Você quer um avivamento, meu irmão? Comece a levar Deus a sério. Comece a orar por reavivamento. Irmãos, no Chile nós orávamos por reavivamento e Deus teve misericórdia. Nessa igreja nós oramos por reavivamento e Ele nos deu o reavivamento aqui. E nós já estamos orando por um reavivamento lá no centro de São Paulo e nós cremos que Ele nos dará. Porque Ele é um Deus de misericórdia, porque nós vamos nos humilhar diante dEle em oração e porque Ele gosta de honrar a Sua própria palavra para a glória e honra. No nome dele. Você quer missões? Clame por avivamento. Nossos queridos Rick e Patrícia estão indo ser missionários. Cadê eles? Eu vou falar daqui a pouco, mas vou avisar. Clame por avivamento, para em nome de Jesus. Que Deus tenha misericórdia de nós. Abençoa a nossa vida. Abençoe a nossa vida. E restaure o nosso coração. Que Deus nos dê reavivamento em nome de Jesus. Nós vamos orar, irmãos. nós vamos ter um tempo de oração no final dessa mensagem. Eu quero convidar você a orar pela sua vida, onde você está aí. Nós vamos ter um tempo de comunhão com Deus. Se você puder onde está, prostrar o seu joelho, nós vamos fazer isso agora. Eu quero convidar você a olhar para a sua vida e ver se tem alguma coisa errada. Onde você precisa do perdão, da misericórdia, da graça de Deus. Que você peça perdão ao Senhor. Depois, irmão, você vai orar, Deus restaura a minha vida. Se você está precisando de restauração no seu lar, fala, restaura meu casamento. Você vai orar por você. Depois, meu irmão, você vai dizer, Deus, me enche de amor pela tua palavra. Abençoa a minha vida. Eu quero avivamento para fazer missões. Nós vamos ter um tempinho de oração. Eu vou chamar o pastor José Omar aqui na frente.